Fala rapaziada, tudo bem? Mais um vídeo bom, aqui é o Yose. E o tutorial de hoje, rapaziada, eu vou ensinar vocês a resolver esse seguinte problema: de você iniciar um jogo pesado e logo em seguida o seu computador desliga ou reinicia. Geralmente ele reinicia, né? E é bem simples, cara. Eu desacreditei quando eu descobri, mas é bem fácil. Você vai fazer o seguinte: isso acontece, pelo que eu vi, isso acontece bastante no Windows 10, mas não por causa do sistema, tá? Mas vamos lá, vai entrar em painel de controle, tá? Entrou no painel de controles, você vai em sistema. Foi em sistema, beleza. Você vai vir aqui, ó, nessa abinhazinha, energia e suspensão. Logo após isso, configurações relacionadas. Aí você clica novamente aqui. Aí vai ter esse campinho aqui, não importa onde esteja, tá? Você coloca aqui em equilibrado recomendável e clica aqui em alterar configurações do plano. Após isso, você vai vir aqui alterar configurações de energia avançadas. Fez isso? Beleza. Vai descer o campozinho até aqui embaixo, vai vir aqui em gerenciamento de energia do processador. Clica aqui, vai aparecer mais três opções. Você vai vir aqui estado de desempenho máximo. Provavelmente vai estar em 100%. Você vai abaixar para 90%, tá? Você vai perder 10% aí de desempenho do seu processador. Você nem vai perceber, tá? A diferença. Colocou no 90, aplica, dá um OK e entra no jogo que tava fechando, beleza? Entra no jogo que tava acontecendo esse problema, que o problema vai ter sido resolvido. Se eu te ajudei, deixa o seu like, é de extrema importância, vai nos incentivar a continuar. Se você não conseguiu, se não resolveu, se não te ajudou, comenta aí que eu vou tentar te ajudar. Eu sempre estou respondendo nos comentários, beleza? Obrigado e até o próximo vídeo. Fui!